Tô na sala aqui de Coelha de Páscoa pra... Que isso? Rapaziada, já tá dando um sono. Essa acho que vai ser a saideira. Vai tirar o milho do sabugo deles. Bate um sono, né? Chega essas horas, bate o sono, né? Cuidado, vai que ela trouxe a cenoura também. Eu tô esperando isso, na verdade. Foi Pietro, linda. Ah, não. Ajuda, ajuda, ajuda.